Olá, está começando mais um Tela BTU, uma parceria da TV USP com a Associação Brasileira de Televisão Universitária. Nosso programa, trouxemos a série BRICS, que aborda temas relativos ao bloco que reúne o Brasil, a Rússia, a Índia, a China e a África do Sul. Neste episódio, a série busca mostrar o papel do Brasil dentro desse importante bloco. Vamos conferir? Quando o assunto é BRICS, o Brasil está na foto. O país é o primeiro na sigla que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. É também um dos principais responsáveis pela criação do grupo durante o governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O BRICS foi criado ali naquele período depois da crise de 2008, né? Um período em que a diplomacia brasileira era muito ativa através do ministro Celso Amorim, e o Lula era um grande personagem internacional também, né? Deve lembrar que depois que Obama toma posse, Obama chama ele de o cara, né? Então o Brasil tinha uma presença internacional naquela altura, já com um governo que já estava em segundo mandato, e o Brasil é considerado um país pacifista, um país que não tem muitas pendências com outros países. Então a tua capacidade, um país simpático, né? A tua capacidade de fazer articulações cresce muito, diferente dos outros países BRICS. Então, isso deu ao Brasil, digamos, um protagonismo no interior desse país, inclusive fazer a ponte entre os BRICS e os outros países. Tempos em que se buscava ampliar as relações internacionais. Eu acho que a política externa do presidente Lula foi marcada por essa busca de diversificação de parcerias, de criar novos grupos, e o país crescia, o país também tinha uma presença internacional muito forte, decorrente, inclusive, digamos assim, dos avanços que eram feitos internamente, né? O Brasil tinha uma política internacional muito ativa, tinha se oposto à guerra do Iraque, tomou essas atitudes no OMC, tinha uma política africana muito intensa. Tudo isso fazia do Brasil um parceiro, digamos, liderava um processo de integração na América do Sul, efetivamente, não vamos dizer que não, que era verdadeiramente isso, e tudo isso fazia do Brasil um parceiro muito atraente. Claro que há outros países importantes também, né? O México, por exemplo, que participou conosco, o G5, o Egito, a Argentina, aí depende, são as geometrias variáveis, mas esses países têm muito peso, e o Brasil dentro desses países também. Esse processo no qual o Brasil se colocava como protagonista, ele começa a ser arrefecido pelo fato de que o Brasil começa a viver, principalmente a partir de 2014, uma crise econômica bastante grave, que se torna agudíssima já em 2015, e acompanhada de uma crise política. Nesse momento, o Brasil perde um pouco a sua capacidade de interferir ou de liderar o próprio grupo BRICS. E nesse momento, no momento em que a gente tem um governo cuja legitimidade é questionada, de um lado, e de outro lado, que se apresentou desde o seu início como um governo que buscaria realinhar o Brasil às potências tradicionais, o Brasil perde protagonismo no interior dos BRICS. Essa perda de protagonismo é marcada pela imagem do presidente Michel Temer na cúpula de Goa, na Índia, em 2016, destacado dos chefes de Estado. O futuro do Brasil no BRICS é tema polêmico. A política externa do governo que assumiu após o impeachment da presidenta Dilma Rousseff ainda deixa dúvidas. Para analistas, a presença do Brasil no grupo é um caminho sem volta. Mas não há consenso a respeito da amplitude desta participação. Eu acho que nesse processo o governo Temer se afasta, digamos, tensiona um pouco com a Rússia, né, porque sinaliza o tempo todo que no plano internacional
que é um alinhamento mais automático com as potências ocidentais, né? E nesse sentido, como a Rússia é um outsider dentro desse quadro político internacional, vai seguramente tensionar com a Rússia. E, digamos, no caso da África do Sul, que o Brasil tem relações históricas, historicamente, digamos, o PT e o Congresso Nacional Africano, que é o partido do presidente Zuma na África do Sul, sempre tiveram relações políticas boas, né? Então, provavelmente também com a África do Sul, as relações agora ficam estremecidas com a questão da ruptura institucional, do golpe, como queira chamar no Brasil, né? Eu acho que agora o BRICS hoje faz parte do que a gente chama dos interesses permanentes do país, né? Enfim, o importante numa política externa é que ela tenha continuidade nos seus diferentes governos. Ela vai ter continuidade na medida em que ela reflita os interesses permanentes do país. Evidentemente que, enfim, as circunstâncias concretas, enfim, do estado das finanças públicas, do nível de articulação das diferentes burocracias governamentais, mas me parece muito evidente que não há nenhum recuo ou hesitação quanto ao fato de que o BRICS é um interesse permanente do estado brasileiro. Mas mudanças no tabuleiro da política externa internacional podem frustrar os planos do governo Temer. A eleição de Donald Trump nos Estados Unidos dificulta o afastamento do Brasil dos BRICS. O governo do Temer e Serra, eles apostavam na possibilidade de reaproximação com os Estados Unidos, fazer junto com a Argentina, os países da Aliança Pacífica e o México um ALCA 2.0, e Hillary Clinton seria a pessoa perfeita para fazer isso. Então, isso, portanto, a eleição do Trump dá um nó na cabeça desses formuladores. A única coisa nova é que o céu anunciava que ia fazer, né? Seria essa, mas para você fazer um acordo, você precisa dos dois lados, né? E agora já seria difícil, né? Agora é impossível, né? Ou seja, você acha que ele estava com a chave na mão, mas não tem mais porta, tem um muro, né? Então ele não vai conseguir, então ele vai ter que se rearticular e redescobrir a importância dos BRICS, por exemplo, entre outras articulações, redescobrir a importância do Mercosul, ou seja, dar continuidade de forma mais modesta, com menos, talvez menos ideologia, menos palavras mais políticas, às políticas a política externa do Lula e Dilma. Para a sociedade civil, não basta que o país se mantenha no grupo. Este papel de motor dessa preocupação, de expansão dos interesses da sociedade e de uma agenda de direitos, com todas as dificuldades que isso podia ter e com todas as contradições que tem dentro dos BRICS, era um papel que, evidentemente, o Brasil levava com maior impulso. E me parece que isso está claramente fora de perspectiva para esse governo. Se a participação do Brasil deixa dúvidas, a forte presença da China também é motivo de controvérsia. Qual o real peso da China? Esse é o tema do próximo episódio da série. BTU vai para um rápido intervalo, mas já volta. Não saia daí! Dia 5 de outubro de 2018, a Constituição da Cidadania completou 30 anos de existência e a UNBTV elaborou um documentário sobre o assunto. Confira!
antes de 88, para ser atendido num hospital, tinha que apresentar carteira de trabalho devidamente registrada. O grosso da sociedade brasileira esperava satisfação de suas expectativas em termos de saúde, educação e emprego. Havia necessidade advinda de toda uma transformação econômica no mundo. Certamente a melhor das constituições que o Brasil já teve. A Constituição não sofreu mudanças tão significativas. É um processo de compromisso, uma solução de compromisso. Porque a Constituição é o mecanismo que estrutura a relação entre política, poder e direito. Declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. Que Deus nos ajude que isto se cumpra. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição. Observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro, sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Em janeiro de 85, são feitas as eleições no colégio eleitoral, como era do regime constitucional anterior, eleição indireta para presidente da República, eleição na qual foram eleitos o Tancredo Neves e José Sarney, presidente e vice, numa chapa da Aliança Democrática. O PMDB, né, que era o partido que vinha do MDB, que era o partido da oposição institucional ao regime anterior, regime militar, e dissidentes, né, da sustentação do regime militar, que criaram a chamada Frente Liberal. Dia 15 de março, essa chapa toma posse, há a doença de Tancredo Neves, né, que nunca chega a assumir a presidência, e assume a presidência o José Sarney. Então, vice-presidente, aí se torna presidente efetivo com falecimento do titular. E, logo depois, você tem uma emenda que foi a emenda que convocou a Constituinte. Então, essa emenda diz, esse Congresso terá as funções de Assembleia Constituinte. A Constituição de 88, ela surgiu de um movimento muito expressivo de participação popular, né? Ela era um anseio antigo, de certa maneira. A Assembleia Nacional Constituinte de 87 a 88, ela coroou o processo de redemocratização. 88 é um processo constituinte que leva a 88, é um processo realmente que, na nossa história, é o processo em que houve maior participação popular. Óbvio que a gente ainda tinha um contingente grande de analfabetos, 40% da população era analfabeta, mas pela primeira vez a Constituição de 88 estabelece que os analfabetos podem votar. Mas havia necessidade advinda de toda uma transformação econômica no mundo, então de novos instrumentos para o Estado. Tanto é que a Constituição brasileira, ela se insere dentro de um movimento. O que a gente vê é que em outros, né, estados também na mesma época houve novas constituições. Eu diria que a nossa Constituição de 88, ela é o resultado de várias influências. Ela tem muita influência da Constituição alemã, tem muita influência do passado constitucional da Constituição americana. Você não pode dizer que ela é resultado de um processo apenas. Esses movimentos, eles têm a ver com essas transformações que não se dão apenas dentro da sociedade brasileira, mas da sociedade, diria até hoje, planetária, né, diante da globalização. O grosso da sociedade brasileira esperava satisfação de suas expectativas em termos de saúde, educação e emprego, né, e um pouco de bem-estar, transporte, meio ambiente, por exemplo. Sempre foi no início uma preocupação de um grupo muito pequeno de pessoas, hoje isso cresceu imensamente. O tratamento de demandas sociais que o Brasil tinha na época era muito pequeno, em pequenos detalhes, como por exemplo a duração da licença maternidade para as mães. E a criação da licença paternidade, que o Brasil nunca teve, que foi criado pela Constituinte no setor, na comissão que tratava de assuntos de saúde. Né? Uma das atribuições que me foi cometida naquele momento
para trabalhar no Senado foi acompanhar a convocação da Constituinte, notadamente na área de sugestões populares, por um mecanismo que foi inventado na época, que era um aerograma que se encontrava nos Correios, que qualquer cidadão podia preencher e mandar para o Senado. Isso se fez ao longo de 1986. Foi um ano cheio de expectativas e de frustrações. Então, no Senado Federal, o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, à época, teve a ideia de dizer uma das maneiras de compensar a frustração social da população, de que raramente era chamada a opinar sobre qualquer coisa que fosse, valia a pena fazer um grande movimento de consulta. É uma época em que você não tem internet, não tem rede social, não tem grandes outros mecanismos, senão o telegrama, o telefone, o fax e o correio. Então, como o correio tinha um pouco um balcão em qualquer ponto do país, a ideia que ele teve foi de fazer uns formulários para impressos de um lado com endereço do Senado Federal e do outro lado linhas, como se fosse uma folha de bloco. E a pessoa escrevia lá o que ela achava que devia ser levado em conta. Isso chegou ao Senado aos milhares. E lá houve uma grande sistematização e todas as sistematizações foram organizadas segundo os temas. Então, a saúde, emprego... Ou seja, que a democracia política seria o terreno no qual se tornaria possível, não é, que o Brasil avançasse para resolver os seus problemas econômicos, sociais e históricos. O presidente da Constituinte, que foi Ulisses Guimarães, que batizou, vamos dizer assim, né, a Constituinte, sem dúvida refletiu esse processo de participação popular nesse título, né, que ele dá à Constituição. Ele é quem fez a maioria, né? A Constituinte teve momentos em que foi mais um pouco à esquerda, depois houve momentos que foi mais à direita, numa reação de uma certa conciliação entre um liberalismo, né, e uma social-democracia, um trabalhismo, vamos dizer assim. Mas esse centrão, digamos assim, passou a dar o tom. Tanto que a Constituição que saiu depois, malgrado uma intenção generosa de restaurar as prerrogativas do Legislativo, o que faz que nós tenhamos um Congresso Nacional com diferentes e numerosas atribuições, mas que não tem coesão e liderança para assumir, porque o regime não é mais parlamentarista na sua proposta. Então ficou um estoque de contribuições e de atribuições, competências que o Congresso Nacional possui, porque está lá escrito, mas que não tem coesão e consistência para liderar. Por outro lado, o jogo político acabou trazendo para o presidente da República um poder muito forte, que depois foi sendo amputado, que é o de poder emitir medidas provisórias. Então é importante sempre que exista um diálogo entre os diversos poderes, o legislativo, o executivo e o judiciário, no sentido de que aqueles aspectos primordiais que a Constituição estabelece, até porque a Constituição, né, ela rege a vida, né, da sociedade e do Estado, né, no fundo ela aponta os caminhos básicos para que esse convívio social se dê da melhor maneira possível, sem desconhecer a existência dos conflitos, que são inerentes, né, à vida em sociedade. De fato, de maneira simplificada, você pode dizer que a Constituição é o mecanismo que estrutura a relação entre política, poder e direito. Ou seja, como é que o poder é exercido? Ocorre que o Constituinte de 88 optou por uma Constituição programática, que trata amplamente de não só da organização do Estado e dos direitos políticos, né, da renovação, da democracia, das eleições, do processo de constituição dos poderes, mas trata também de assuntos sociais, amplamente, de assuntos econômicos, de assuntos previdenciários. E uma Constituição bastante moderna, certamente a melhor das Constituições que o Brasil já teve, tanto na sua história monárquica como republicana, e é uma Constituição bastante avançada, no sentido de que ela aponta caminhos que o poder público deve trilhar, que a sociedade como um todo deve trilhar para nós conseguirmos o maior amadurecimento da nossa democracia, um país com mais justiça social, com menos desigualdade. Enfim, se trata
de uma carta política bastante moderna e que certamente responde pelos avanços democráticos que a gente vivenciou. Antes de 88, para ser atendido num hospital, tinha que apresentar a carteira de trabalho devidamente registrada. Quem não tinha, praticamente, era uma via cruz para ter um acesso. Que é um capítulo que deveria ser o primeiro assim na Constituição. O direito de existir. Porque sem saúde, sem acesso a medicamentos, você reduz a expectativa de vida, você diz quem vai viver e quem não vai viver. Que a construção da democracia é uma construção permanente, de construção e reconstrução, não acaba nunca. Agora, ela precisa também ser responsiva, né, de accountability, ela precisa ser responsiva à sociedade, né? Ou seja, lutar. Cara, ser cidadão no Brasil é muito difícil. Então, para fazer valer um direito que já está assegurado, é difícil. Quem dirá escrever na lei um direito, né, que de fato contemple os anseios da sociedade. Fazer com que os aspectos básicos do direito constitucional sejam discutidos nas salas de aula, não apenas nos cursos de direito, não apenas nos cursos superiores, mas que realmente as noções básicas de Constituição estejam ao alcance de todos os alunos, de todas as séries, né? Muitas vezes a população ainda ver o texto constitucional como algo distante da sua vida, né? Mas ele tem tudo a ver com o dia a dia das pessoas. Quando a gente vai num supermercado e se sente fraudado, voa numa companhia aérea que maltrata a gente diz, não, meu direito de consumidor. Isso está tudo previsto na Constituição. Né? E nós sentimos naquele momento que fomos enganados, ou que fomos objeto de uma injustiça, fomos vítimas de uma injustiça, e temos um direito que, mesmo que a lei diga que ele pode fazer isso, mas está injusto. Você sente isso, né? Muitas vezes você diz, essa lei é injusta, eu vou procurar meu direito na justiça. Do ponto de vista, vamos dizer assim, dos costumes, no Brasil, o filho, quem é casado e tivesse um filho fora do casamento, esse filho não podia ser reconhecido, esse filho não podia ter na sua certidão de nascimento, que era filho do fulano. Ele não tinha o nome do pai na certidão de nascimento. Hoje isso acabou. A Constituição que acabou com isso. Ele disse, olha, isso não é possível. No casamento, na relação do homem e mulher, o homem é quem preponderava. A Constituição disse, não, essa relação tem que ser igualitária. Ou um outro fato de... era considerado ilegítimo a uma relação de união de pessoas do mesmo sexo. Né? A Constituição abriu a porta para dizer não, essa discriminação não é possível. A Constituição não é uma pessoa. A Constituição é um bando de frases postas no papel. Nenhuma frase em papel nenhum funciona se não tiver quem a tenha escrito, que acredite nela e que a ponha para funcionar. Não adianta estar na Constituição um preceito absolutamente genial se ninguém o põe para funcionar. Só há Constituição se os cidadãos se sentem, digamos assim, artífices, se sentem autores, coautores das normas constitucionais. Né? Nós, no nosso dia a dia, somos parte da Constituição, somos parte da formulação, da atualização, e da efetivação da Constituição. A Constituição foi muito alterada desde 88 até hoje, né? Isso parece sugerir que a Constituição foi absolutamente, né, modificada em seus princípios, mas não foi.
No que diz respeito ao seu núcleo essencial, que é a questão democrática, que é protegido por ela mesma, a Constituição não sofreu mudanças tão significativas. Sofreu mudanças, basicamente, no que diz respeito a uma plataforma econômica, que, eventualmente, em outros países, nem consta da Constituição. A Constituição prevê as formas de reforma constitucional. O que a Constituição não permite é você revogar alguns mecanismos que são as condições da própria democracia. O que a Constituição de 88 estabeleceu foi: ninguém pode usurpar o poder do povo de decidir como decidir sobre o seu futuro. Então, qualquer tipo de mecanismo que tente alterar a democracia, a reforma republicana de governo, a forma federativa de governo, pode ser declarado inconstitucional, porque seria cláusula pétrea. Do ponto de vista da melhora em geral, do sistema político brasileiro, não resta a menor dúvida que o Brasil deu um salto de gigante para frente em termos de amadurecimento político e de estabilização institucional. Eu considero, no entanto, que o dever de casa pós-constituinte, com respeito notadamente à viabilização de uma legitimidade governamental, continue sem ter sido feito. Você só faz andar as coisas negociando caso a caso e sabe-se lá que preço moral, político e, infelizmente, também, como os escândalos recentes demonstram, financeiro. Nós continuamos a ser uma sociedade altamente excludente, altamente desigual, com muito problema do ponto de vista democrático, né? Com alguns com muito poder, outros muitos com pouco poder. Apesar disso tudo, nós tivemos um avanço nessa ancoragem das expectativas constitucionais, da ideia de que temos direitos, da ideia de que nós fazemos parte de uma sociedade na qual cada indivíduo tem direitos iguais e alguns direitos que não podem ser violados. E eu sou um otimista com a democracia. Eu acho que a democracia, ela possibilita inclusive a capacidade de você aprender com os seus erros. Então, a Constituição brasileira, ela não está aquém da realidade do Brasil, porque nós sabemos que uma Constituição, ela não pode apenas traduzir a realidade do presente, ela também tem que apontar horizontes de civilidade, horizontes para a sociedade como um todo. Esse é um esforço diário, permanente, que nós temos que traduzir o que aí está. Ela é uma carta jurídica, mas ela também é uma carta política, que projeta um futuro, que projeta certos desejos da população. Né? Seria triste se a Constituição, nossa Constituição dissesse: não, o Brasil é um país desigual, nós temos que nos acostumar com isso. Ou o Brasil é um país pobre, nós temos que nos acostumar com isso. Não, a Constituição tem que dizer: não, nós somos um país que deve procurar ser um país mais igual, um país mais justo, um país soberano, um país cujo povo decida o seu futuro. E isso cabe à sociedade, dentro dos marcos constitucionais, perseguir isso. O documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. Que Deus nos ajude que isso se cumpra. Tela BTU fica por aqui. Você curtiu a nossa programação? Então deixe seu comentário. Suas dúvidas, críticas e sugestões serão sempre bem-vindas. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo, compartilhar e de nos seguir em nossas redes sociais. Nos vemos em breve. Tchau!